meu desafio está em manter o ritmo dos treinos de tiro. Desafio para muitos, José. Até para os atletas mais experientes, tá, cara? Só para já te deixar tranquilo aí. Realizei os testes de ritmo e nos três últimos o valor das minhas Z4 ficou dentro do mesmo ritmo. Mas nos treinos de tiro, o estágio final vai caindo. Isso no modelo do teste anterior de 30 minutos, ele comenta aqui com a gente, né? Isso eu percebi que ocorre após passar os 10 km percorridos, ou seja, até esse volume eu consigo fazer tranquilo dentro do volume proposto. Meus planos de treino atualmente são de manutenção dos 21 km. A dúvida é, se aumentar a velocidade de Z4, não consigo segurar os ritmos no tiro. Qual é a dica para esse treino, Guedes? Cara, que pergunta top, hein, velho? Boa pergunta, cara. Realmente, muito boa pergunta do José Roberto. E vai ser útil para uma galera essa pergunta aí, pessoal. Atenção na resposta aí. Que pergunta boa. Essa pergunta, ela passa por diversas variáveis dentro do treinamento, né, que a gente pode explanar a nossa resposta, né, cara? Primeira variável, falando do treinamento fisiologicamente em si, saber administrar melhor o esforço, especialmente no início dos estímulos fortes. Eu acho que passa por isso, né? E isso é treinabilidade, porque como você está num treino de manutenção de 21 km, a gente pensa no seguinte: você fez um teste de 30 minutos e você está treinando para uma modalidade de 21 km, que provavelmente vai ter três vezes mais tempo, né? Você vai correr tipo 1h30, talvez, 1h45, talvez você seja um corredor mais rápido, você vai correr abaixo de 1h30, mas a gente está pensando em três vezes, né? O tempo do teste de esforço, né? Então, saber administrar o esforço é fundamental para isso, é uma habilidade treinável, cara. Por isso que a gente treina esses estímulos longos, né? Por isso que a gente inclui esses estímulos longos dentro das nossas planilhas de treinamento. Passa por isso. Por isso que a gente submete vocês a esses esforços. Isso falando fisiologicamente, né? Então, é natural, vou usar o termo quebra, né? Principalmente nos primeiros treinos, que a gente não está acostumado com isso. Uma outra coisa que é fundamental a gente pensar nisso, para a gente poder manter essa velocidade nos estímulos, passa pela hidratação, né? Se preocupar em estar bem hidratado ali durante o treino. Então, se tiver um pontinho ali que você puder colocar uma garrafinha de água, tá joia? Um gelzinho, uma banana, né? Para poder continuar ali ingerindo alguma dose de carboidrato durante o seu treino, né? Vai ser fundamental para você continuar performando, né? Naquele nível que você está. É uma pequena pincelada aí dentro do que você perguntou, mas acho que já dá para dar um norte aí. Acho que é isso aí mesmo, né? Essa estratégia mental, né? Da gente não arrancar ali, né? Nos primeiros tiros já, né? Emocionado, né? Que, pô, consigo mais, né? Aí vai no segundo tiro, aí faz mais forte. Por quê? Porque tá descansado ainda, né? Então, é que nem a recuperação, né, cara? Às vezes a galera fala assim, ah, mas eu em Z2 não consigo correr. Cara, às vezes é melhor, né? Dá uma caminhadinha ali na recuperação do Z2, porque lá na frente, cara, o último tiro ele vai te cobrar essa caminhadinha ao invés de um trote, né? Às vezes o cara, não, mas agora eu consigo trotar. Sim, cara, de repente, né, no terceiro, no primeiro, no segundo tiro, sim, dá pra trotar ali no intervalo, né? Mas será que lá no 12º vai dar, cara, né? E se a gente for incrementando essa paulada aí, mais forte, mais forte, mais forte. Cara, de repente os três últimos tiros vai ser um suplício, né, cara? Então, melhor ir sempre de menos a mais, né, cara, que a gente fala, né? Fazendo split negativo, né? Uma coisa que é legal também pensar nisso também, né, Marcos, da caminhada, valorizar, né, a caminhada aí nos treinos intervalados, né, cara? Até o gestual, né, pra gente, o gesto da corrida, que é uma coisa que a gente prioriza muito aqui também, né? Então, cara, aproveita a caminhada para quando você entrar no próximo tiro, você entrar renovado, tá com o umbigo nas costas, fazer a passada correta, pousar o pezinho embaixo do centro de gravidade, inclinar o tronco para frente, falar aquelas coisas que a gente tanto fala aqui a respeito da postura da corrida, né? Valorizar, né? Deixando assim tua corrida mais eficiente, mais econômica, e aí você consegue até economizar ali, né, Marcos? Você larga um pouquinho mais forte, quando você sente que você encaixou a postura, você consegue colocar aquele pace e você fala assim, caraca, eu tô fazendo essa velocidade e não tô fazendo essa força toda. Então, estar pensando no movimento, não deixar que o emocional muitas vezes domine a gente, né, Marcos? Nesse sentido, igual você falou, pô, é de tiro, sou sangue no olho, vou dar tudo. Não, cara, calma, acelera, só deixa o corpo indo. Isso, cara, é do estímulo curto, né? Aquele estímulo que a gente faz de 30 segundos até o estímulo mais longo. Então, sai,
encaixa na postura, deixa o corpo ir acelerando, deixa o corpo ir respondendo, né? E mantém ali o treino ali, que com certeza vai dar bom. É fato isso aí.